galera. Como é que vocês estão? Tudo certo? Oh, meu Deus, não chora não. Você é da família também. Fala, tu é doido, fala. Fala, tu é doido. Fala, tu é doido, fala. Fala, tu é doido. Então, meus amigos, a gente tem que falar aqui embaixo, né? Porque a gente mora num prédio aqui na casa da sogra e tem vários apartamentos pra cima, né? Bom, não mostramos pra vocês no vídeo passado, mas esse aqui tá sendo o nosso quarto. A gente tá revezando entre o quarto da sogra, quando tá vazio, e esse quarto aqui, né? Que é a nossa barraca da Náutica. Mostrar pra vocês aqui, cara. Isso aqui foi nossa casa na moto, quando a gente viajou de moto por um tempo. Nossa, não sei se vai dar pra ver, né, mano? É muito escuro. Mas ó, tá o colchãozinho ali, travessãozinho. E agora, meus amigos, agora eu vou trabalhar. Vou fazer mais um bico. Eu mostrei no vídeo passado, ia fazer um bico de jardineiro, mas foi muito rápido. Esse outro bico que eu vou fazer aqui, eu vou mostrar um pouquinho melhor pra vocês. Então, bora lá. Bora lá, meus amigos. Vamos ver o que se sucede, hein? Então, galera, olha só. Eu já disse no vídeo passado que eu ainda não tenho o suporte correto, tá? Pra gravar esse tipo de vídeo. Eu precisaria de um suporte para prender a câmera no capacete. E eu ainda não tenho, tá? Eu prendo a câmera aqui no suporte de peito do acessório que veio quando eu comprei a GoPro, cara, há muito tempo atrás. Então eu ainda não tenho esse acessório para poder, né, gravar na qualidade ideal. Por exemplo, eu quero mostrar aquele prédio ali para vocês. E aí eu não consigo, porque a câmera não tá no meu capacete. Na teoria eu teria que, ó, virar meu peito aqui para mostrar aqui para vocês, tá entendendo? Mas sai muito caro um kitzinho para poder gravar esse tipo de vídeo, entendeu? Vai sair em torno de R$1.000 e eu não vou ter esse dinheiro agora para investir nisso aí, tá? Mas olha só que interessante. Eu fiz esse microfone que eu tô gravando aqui para vocês, né? Fiz um gato improvisado caseiro que me fez economizar mais ou menos R$1.000, cara. É, quem não sabe, né? A gente tem um grupo de membros, tá? Do pessoal que é membro aqui do YouTube, é só clicar no Seja Membro aí, que eu vou te colocar no nosso grupo. E aí lá, há muito tempo atrás, eu mostrei, né, o resultado desse fone, desse microfone aqui que eu tô gravando agora, tá? E ele... espero que esteja funcionando, cara. Vamos ver aí, quando eu for editar, eu vou ver o que vai acontecer. Então, agora eu tô saindo de uma cidade que se chama Núcleo Bandeirante, tá? Eu estou indo pra uma cidade que se chama... um bairro que se chama Cia, aqui em Brasília. Mas não é CIA com C da polícia lá, tá entendendo? É CIA com S. É, lá eu vou encontrar um amigo nosso que se chama Ricardo, que inclusive também é membro do nosso canal, né? É, e o que que acontece? O Ricardo, cara, ele é um cara que, se tudo der certo, ele vai ser muito importante nesse canal, tá? Ele vai se tornar um cara frequente aí no nosso canal, se tudo der certo. Ele é um cara, tipo assim, gente boa demais. A carretona. Ele é um cara, gente boa demais. A gente se conheceu quando a gente saiu de Brasília, né? Ele assiste a gente desde quando a gente saiu de Brasília. E a gente vai se falando desde então, cara. Em Brasília a gente não se conhecia pessoalmente. A gente se conheceu agora que eu voltei pra Brasília, né? Que a gente voltou. Mas a gente não se conhecia. E, cara, se tudo der certo, nós vamos fazer um negócio muito interessante, tá? O Ricardo, pra quem não sabe, quem não conhece o Ricardo, né? Ele é dono da fábrica e do projeto Motorhome na Estrada. Vou deixar o arroba já aí. E ele constrói motorhomes, basicamente, cara. Ele constrói micro-ônibus, constrói van. Faz tudo quanto é tipo de serviço. O cara tem um caminhão guincho, faz guincho. Ontem ele tava mexendo com retroescavadeira. Faz casa. O cara faz tudo. E hoje eu tô indo fazer um serviço com ele, né? Ele vai pegar um móvel, tipo um balcão, pra levar em um evento, em um estádio que tem aqui em Brasília. E aí ele vai precisar de um ajudante pra poder ajudar nesse serviço aí. E eu vou lá, meus amigos, vou lá trabalhar um pouco. Já foi na jardinagem, na panfletagem. Agora vai ser descarga de caminhão. Depois vai ser... vamos ver o que o futuro nos reserva. Então, meus amigos, comentem aí se vocês vão gostar
já querendo saber do futuro desse tipo de vídeo aqui, entendeu? É, tipo um motovlog, que vai ser, né, a nossa ferramenta de trabalho aí por um tempo. Quando eu não estiver fazendo esse tipo de bico, eu vou estar trabalhando de motoboy, então vou estar com a moto muito tempo do dia. A Kombi vai ficar bem parada, na verdade. A gente tem que resolver alguns probleminhas nela ali, sabe? Coisa pouca, mas vai levar um dinheirinho, então a gente... Vamos ficar muito tempo na moto, cara. Comenta aí se vocês estão gostando e se acha que tem futuro fazer esse tipo de conteúdo aqui na moto, hein? Já falei, não vai ser o vídeo inteiro na moto, mas vamos colocar cenas grandes aí, dando na estrada de moto, tá entendendo? Comenta aí. Agora nós vamos estar passando por um viaduto que tem um formato de tesourinha, tesoura. Se vocês estivessem conseguindo olhar o mapa aqui, ó, vocês iam ver que o formato é de tesoura, cara. Brasília é muito conhecido por essas tesourinhas, sabe? Quando o doutor Oscar Niemeyer, mais o pessoal aí, planejaram Brasília, eles planejaram muito bem, sabe? E aí tem muitas dessas tesourinhas que basicamente faz esse tipo de ligação, né? Liga uma rodovia principal a outra, assim, e a gente fica fazendo essas tesourinhas. É complexo, tem muitas delas, então fica difícil, às vezes você se perde fácil. Mas normalmente o pessoal fala que Brasília, principalmente o viajante, né? Fala que Brasília é muito organizado. Eu, pra ser sincero, eu trabalhei muito pouco nessa região aqui. Eu trabalhava sempre nas regiões mais pobretona lá pra onde a gente morava. Essas regiões aqui é um pouquinho mais chiquezinha, então a gente não morava muito por aqui, não. Bora lá, meus amigos, estamos chegando, hein? Eu pensei que ia passar em corredor, que ia dar grau, pular rampa, fazer um monte de coisa, mas... Pior que não, meus amigos. O trânsitozinho até que tava tranquilo. Já é domingo, né? Tem isso, né, galera? Olá, meu amigão ali, Ricardo, no guincho, só me esperando. Galera, vamos fazer um bico com o Ricardo. Nosso parceiro do futuro parceiro do canal. E aí, meu amigo? Como é que tá? Beleza, tudo certo? Vamos lá? E aí, como é que vai ser? Botar a bichinha lá em cima. Botar em cima mesmo? É, vamos botar em cima. Tu acha? É, tu acha mais fácil eu ir te seguindo? Tu que sabe? Não, vamos botar aqui, que aí nós vamos junto. Tá, porque ela não bebe nada não, a bicha aqui é. É. Aí eu afasto aqui, né? Eu acho que nós dá conta de botar na mão, dá não. Mas será que... Eu nunca peguei ela assim, mas. Não, vai que ela tá quente, sei lá. Aqui, ó. Ah, é, vai que ela tá quente. É. E será que ela passa aí primeiro aqui, hein? Ah, passa. Ela cabe na gaveta. É verdade, galera. Ó, o bicho adiantou o serviço aí mesmo. Ó. Era isso aí que a gente ia colocar. Ele precisaria de ajudante aí, ó. Ele colocou sozinho. Então eu não servi pra nada, na teoria. Aí, galera. O bom de estar com o seguro em dia é isso, né? Deu problema, ó. Botamos a moto no guincho e já era. Mas é isso, meus amigos, brincadeiras à parte, esse aqui é o móvel que a gente veio buscar, ó. Acabou que eu cheguei aqui, o Ricardo já tinha botado o bichão aqui já, mas o carinha. Agora nós só vamos lá descarregar no estádio lá, né? E vamos lá, meus amigos. Algumas vezes, mas só pra fora assim, né? Vamos ver se a gente vai conseguir entrar agora. É o bichão, como é bonito. É grande, galera. Vocês não tem noção aqui, mas é muito grande. Nós estamos aqui, ó. Fotozinho ali atrás. Deixa eu ver se eu tenho autorização, né? Eu dei o documento. E aí, nós demos o documento, né? O Ricardo aí, meus amigos. Ricardão aí é o nosso chefe hoje. Nós vamos entrar. Vamos ver se vai dar certo. Acho que ele não vai pedir documento não, acho que a gente nós já estamos autorizados. Eu acho que a gente é da mídia. É. A câmera aqui é. É, galera. Estádiozão grande. Bom dia, tudo bem? Acho que você já tá sabendo, né? E onde que eu deixo? Tá naqueles lados da tenda? É. Tá bom. Na tenda não, lá em cima. Ah, sim. Aham. Uhum. Tá, obrigado. Eu acho que sim, falou que era pra ter.
Mas eu me identifico lá. Obrigado, viu? É lá naquela branca que ele falou, então? É, que não é nessa, é na outra? Eu acho que é lá onde tá os meninos, acho que é lá aquele trem lá. Lá. Isso aí é o que mesmo? É um palco, de... é esse trem? Parece um palcozinho. É, isso aqui é negócio da Hike, né? É. É de um expositor. Vamos ver se nós vamos poder beber as Hike. Aí. Aí galera, vamos ver se eu sirvo pra essa profissão, hein, pra esse ramo aí, trabalhar de guincheiro. Vamos lá, hein. Tem que tentar botar a rampa de volta no lugar ali, vamos ver se dá certo. Vai lá, moço. Eu não garanto essa... Não. Garante. Olha aí, galera. O Ricardo me colocando pra dirigir o caminhão. Eu nunca dirigi na vida isso aí. Ó, a ré, ó, ó, ó. Tá toda pra direita. Vai lá. Porque aqui a ré pra lá... Isso, pra lá e joga pra trás. Quer ver? Não é igual a Kombi facinho, não. Direita. Isso. Isso aí, engatou. Solta o freio de mão. Não, subiu. Você puxou, ele saiu. Isso. Agora só indo aí. Aê. Hã? Tem quantos metros no total? É... 10. Pode ir. Beleza, pode vir. Falou, Luciano! É mais, hein? A só era... Tá não, ó! Pois você edita. História do profissional de verdade. Ah, essas marchas aqui. É, não, estranha. Você tá acostumado com os três. As marchas justinhas. Aí, meus amigos, viemos aqui na Concha Acústica, né? Lugarzinho que foi nossa casa aqui uns 6 a 8 meses, entre idas e vindas, né?
É, a motinha tá aqui ainda, acima do guincho, vendo aí? E, cara, dá uma nostalgia desse lugar aqui, né? Porque a gente morou aqui muito tempo. Eu não morei aqui no começo, né? Porque quando eu cheguei aqui, eu acho que o pessoal já tinha já um ano aqui e tal. Mas, ó, isso aqui foi a nossa casa por 6 meses, 8 meses, meus amigos. Então, querendo ou não, dá uma saudade, né? É, a princípio, a gente ia ficar revezando entre ficar uma semana na casa da sogra e uma semana aqui. A gente ia ficar lá e cá, né? Só que aqui mudou muito, sabe? É, de quando a gente saiu. A gente saiu daqui tem um ano e 2, 3, 4 meses, sei lá. É, então mudou muita coisa aqui. Por exemplo, esse lado aqui desse estacionamento, não ficava ninguém, né? Ficava uma pessoa ou outra aqui. É, até porque não tinha muita gente aqui. Mas como a concha acústica ficou, né, famosinha, ficou sendo descoberta pelo pessoal, muita gente de fora, acabou que tem muita gente aqui agora. Mas é, colocaram muita regra, sabe, que prejudica, né, o pessoal de motorhome. Inclusive, eu acho que estão até querendo tirar o pessoal do motorhome daqui, né? O que é uma pena, porque é um lugar muito bom, cara. Olha só, o Lago Paranoá aqui. É uma área bem fresca, a noite faz frio, tem um monte de capivara aqui bem legal, os restaurantes, sabe? É uma área nobre aqui de Brasília, né? E a gente ficava aqui, ó. Eu e o Luciano ficava naquele cantinho ali, ó. Mas aconteceu alguma coisa que eu não tô sabendo, que o pessoal não tá, não tem ninguém aqui, nem um motorhome aqui. Eu acho que estão mutando, não sei o que tá acontecendo. Tem motorhome pra lá, o Levi da barbearia, tem motorhome ali. Mas o pessoal, a maioria tá aqui, não sei porquê, né? Mas isso aqui foi nossa casa por um tempo, meus amigos. Quase um ano que nós moramos aqui, entre indas e vindas. Concha acústica, um lugar para você morar no Brasil. É bom, é bom. Então, galera, já tá de noite. Já estamos aqui nos preparando para uma nova aventura que surgiu. Tirei aqui os colchão da barraca. Com a minha mochila aqui, eu vou trabalhar de motoboy aqui, ó, para quem não viu. Tá aí. E isso aqui é a espuma que eu cortei um pedacinho, né? Pra poder enrolar no fone, que eu falei pra vocês aí, que é pra não ter vento nem nada, né? Ruído. Tirei as almofadas ali da barraca. Isso aqui é a parada do lençol de cama. Isso aqui são as espumas. E nós vamos nos aventurar com a Kombi Home depois de um mês, eu acho, sem usar a bichinha direito. Usamos, mas não pra fazer aventura, né? E aí, amiga? Dá dano de ver alguma coisa? Não, tá dando de ver nada. Estamos sem energia, amigos, na nossa casa. A gente tirou toda a elétrica da nossa casa. E aí agora a gente tá no sufoco aqui, né, de lanterna. Mas ainda vou dar um jeito de arrumar energia pra nós ainda, meus amigos. Tô dando uma limpeza aqui, porque tem dias que a gente não usa a Kombi, né, e tá parada aqui. Fica criando muita terra, sujeira. Só pra ver se a gente consegue sobreviver aqui uns horas, uns dias. Eu falei pro pessoal que a Kombi tá parada há um mês sem fazer aventuras. A gente tá usando ela de vez em quando. É, pra ir mas... aqui, ó. Aventura em si, nenhuma, né? Tem um mês já. Tem um mês que a gente não dorme na nossa Kombi, né? A gente tá dormindo nas nossas casas improvisadas. As nossas casas. Gente, estão sendo taxados como sem teto, é, né? É, o nosso apelido aqui na nossa família é de sem teto, meus amigos. Aí, galera, vou falar um pouquinho rápido que a gente tá bem do lado da igreja aqui, né? E aí, ó, é o seguinte, a bateria tá aqui. É 115 amperes, uma bateria estacionária. Isso aqui é meu controlador de carga, né? Que vem energia da placa. Isso aqui é um carregador de bateria pequenininho que eu tinha estragado e aí arrumou, né? E aí eu tava usando ele direto nos fios que vão pro painel, que é onde eu controlo a luz e tal. E aí o que eu vou fazer agora? Agora eu vou pegar a bateria, vou conectar aqui no lugar desse carregador de bateria. E aí a gente vai ter as luzes de volta e as tomadinhas 12 volts, entendeu? Talvez dê pra usar a bomba da pia, né? Pra lavar alguma coisinha. Mas dá pra acender a luz e carregar o celular aqui no USB. Vai ser o que a gente vai ter. Já é alguma coisa, né, meus amigos? E a nossa geladeira tá ligada, só que ela ficou agora só em uma bateria ao invés de duas. Ela tá lá dentro da casa da minha sogra. Então vou fazer essa ligação aqui e já volto. Olha aí, meus amigos, a casinha tá pronta, hein? Sente o drama. Vou fazer um mini tour ligeiro, olha lá. Casona, viu? Sem esse móvel aqui então, meus amigos, ó. É que sobrou espaço mesmo, ó. Vixe, dá pra circular aqui até umas horas. Cara, ela tá organizada, tá? Isso aqui é porque foi o que a gente foi jogando aqui, que lembramos no final. Samba, canção pra dormir, camisa de frio caso precise. Terminei de quebrar a nossa mesa antiga. Toalha pra poder tomar banho lá. Uma bolsa com mais coisas, ventilador, o que sobrou do ventilador.
Energia já tá funcionando, a bateria tá ligada. Combinha tá esquentando, o porta-pote tá aqui, o balde pra poder tomar um banho também tá aqui. Eu tô aqui! A Luciana acabou de chegar. A casa tá pronta, meus amigos. Agora vamos para onde, hein? Vamos para Rio Grande do Sul. Vamos pra Chapada! Chapada dos Veadeiros! Brincadeira, galera. Nós vamos para um lugar chamado Concha Acústica, que vocês viram mais cedo. Vamos dormir lá porque tem uns amigos nossos lá e vamos receber eles, que eles vieram voado do Ceará. Estão indo pro Paraná encontrar o Neto, talvez. Vou confirmar lá com eles. Bom, galera, aconteceu muitas coisas. A gente encontrou nossos amigos. Eles saíram do Ceará. A gente passou quase um mês com eles. É, encontramos eles aqui em Brasília. A gente ia fazer uma jantinha aqui e tal, sabe? Filmar, mostrar pra vocês. Só que eles estavam muito cansados. O pneu da van deles estourou. E aí eles foram atrás de resolver isso. Hoje é domingo. E aí a gente acabou comendo uma pizza. E aí não filmamos. Mas, cara, eu queria deixar uma observação aqui, que olha só, se a gente fosse fazer tipo pequenos acampamentos e não morar na estrada, esse nosso layout dessa Kombi aqui, ó, do jeito que tá aqui, seria perfeito, sabe? Porque olha só, ó, eu não tô aqui, ó, tem um palmo aqui, ó, de distância da porta, tá vendo? Da cama, eu poderia chegar mais pra lá, né? Mas, mano, ó, isso aqui tá tão amplo. Óbvio que tá sem geladeira, né? Aí se eu fosse fazer uma pequenos acampamentos, eu colocaria uma geladeira daquelas coolers, sabe? Tipo aquelas caixinhas pequenininhas ali naquele meio, ó. Colocaria ali. Aqui nesse lugar é onde o porta-pote tá. Ele tá aqui agora porque, né, para facilitar para usar, mas ele fica aqui embaixo. Usa o fogareirozinho. Mano, olha o espação que tem aqui. Ó, o novo fica aqui. Tem um espação debaixo da cama aqui ainda. Ele pode passar ali pra cabine se ele quiser. Não, meu chegado. Você tem paixão agora, né? Nessa nova Kombi Home, né? Turna nova Kombi Home do Noah. Dormir, amigo. Vamos dormir. Boa noite, meus amigos. Até amanhã. Tamo junto. Bom dia. Outro dia. Olha minha cara de... que acabei de acordar. Olha a doutora Luciane. Acabou de acordar. Olha o doutor Noah. Acabou de acordar. Tá acordado. É, tá se espreguiçando, mas tá acordado já tem muito tempo. Esse cachorro velho, não deixa nós dormir. Gente, vocês que tem cachorro aí, comente se o cachorro de vocês deixa vocês dormir em paz, porque o Noah não deixa, cara. Ó, de 8 horas, né, de sono, 4 a 5 horas depois, né, que a gente deita, o Noah já era. Ele não dorme mais, ele fica agoniado pra lá e pra cá. Né? Ai, chama o moleque. Tua chinela? Tá. Você não colocou aqui dentro, não. Tá aí, ó. Vem querer me culpar das coisas aqui, vem. Vem querer me culpar das coisas aqui, vem, parceira. Hã? Tá registrado, tá? Tá registrado. Bora. Eita, galera, ó. Bora ver, sozinho tá bem. É, aqui. Tipo assim, isso não é tão ruim pra nossa saúde, tá entendendo? Mas eu não sou fã não, galera, de acordar e tá, solzão, solzão já tá na minha cara já. Mas aqui é mais chato. Mas acabou de entrar uma nova aí no meio, ó. Eita, tu abriu tudo isso? Abri. Aí, galera. Olha o espaço que tem aqui na frente. Nossa casa. Olha aí, galera. Ah não, galera. Olha só como é que foi o espaço disso daqui. Nós tinha que se espremer aqui, ó, pra poder sair, ó. Oxi. A Luciana falou que eu ia fazer yoga aqui já, ó. Doida, né? Não tem como não. Maravilhoso o espaço ao sol voltando, ó. Agora hã? Vou levar o Noah pra passear. Que tá doido. Vai lá dar um rolê, tchau. E olha o Lago Paranoá lá no fundo, meus amigos. Hã? Que bonito. Isso que é Brasília. Quer dizer, a parte mais nobre de Brasília, né? Que o restante. Então, já peguei um pouco d'água aqui pra nós viver, né? Porque a gente tá sem água nas caixas. A gente não está preparado para viver. É, a bateria, a gente trouxe a bateria, mas não tem nada ligado, né? Tipo, placa solar, não tem nada ligado nela, tá só a energia dela mesmo. E aí, vamos escovar os dentes, porque bafo. Esse negócio de beijo de manhã, de não sei o que, abraço, tem não, filho. Doido, né? Com bafo, jogando bafo um na cara do outro. Cadê a garrafinha? A garrafa d'água tá ali, ó. Mostra aí como é que tu escova teus dentes aí, amiga. Os velhos hábitos. Né? Sabe que se tu fosse escovar os dentes na pia lá na Kombi, o pessoal vai comentar esculachando, né? Que escova os dentes na pia, não sei o quê. E aí, meu amigo? Sai no YouTube. Do aí, ó. Moço. Vai aparecer no maior canal do Brasil. Aê! E aí? E
Tem alguma técnica especial ou é só esse mesmo? Aham, é isso. É? É. Então eu vou parar, tchau. Ei, qual é o vento que vem? Nós estamos gravando aqui também, minha amiga. Não, mãe, essa aqui é a vida dos famosos, né? Coisa mais fofa, o amiguinho da Snet. O Noah que vai fazer aniversário amanhã, né? Amanhã. Já é amanhã, já, 31. Eita, nem encomendamos o bolo. Tem que encomendar o bolo pra ele. Gente, essa é a Adriana. Viemos revê-los eles aqui. A gente falou ontem, né? Que a gente estava com um mês, ficar com a parada, né? Exatamente. E aí a gente montou ela, o que deu aqui, pra poder vir aqui passar um dia com eles, né? Que eles vieram pra Brasília só pra ver a gente, né? Com certeza. Somos muito importantes, né? Caiu a Kombi. A van deles estourou o pneu, aí eles tiveram que ser obrigados a parar aqui. Mas a gente aproveitou pra rever. Gente, olha como eles são famosinhos. Vai aparecer lá no canal deles. É, galera, ó. Então, o Rota 7785, né? Vai lá assistir o pessoal lá também, que são os amigão nossos aí, que a gente passou quase um mês junto. Inclusive, no canal deles tem um vídeo com a nossa van. É, isso, verdade. Dois tá bom. É o dois tá bom. Agora, dois, né? Tá bom. Oficial. Valeu, gente. Valeu, tchau. Minha amiga. Blogueiros. Cafezinho saindo, minha gente. Vamos lá tomar um café. O que eu faço de coisa? Acho que vou fazer um tapioquinho. Cara, eu vou querer cuscuz, eu vou querer omelete, eu vou querer tapioca, eu vou querer panquecas uma torradinha. Tá. Só isso, gente, eu vou querer. Só pra avisar aqui que só. O café hoje nunca demorou tanto, mas hoje vai demorar, porque a gente só tem uma boca e eu ainda vou fazer uma tapioquinha, vou esperar o café ferver, fazer ele pra depois fazer outra coisa. Não é e a você vida. Vai escovar os dentes. E tá calor. É a vida, amiga, é a vida. Falou! Alô, meus amigos. Até a próxima. Galera, vocês veem esses vídeos aí bonitinhos de corta tic, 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 e vocês não sabem o que acontece por trás, tá entendendo? Hoje, deu tudo errado com nossa, como é que eu não sei, da crepioca, né? Da crepioca. É, provavelmente foi por causa da panela, galera. A panela não era uma frigideira, era uma panela que já perdeu a aderência, tá bem ruim. Então, meus amigos, a Luciana ficou estressada e jogou fora a massa da parada, entendeu? Porque tava dando tudo errado com a... Isso aqui era pra ser uma crepioquinha, mas não foi. Gente, mas tudo bem, errar é humano. Eu odeio fazer uma coisa e ela dá errado. Uma comida. Isso, uma comida. Tipo, toda vez sempre dá certo. Aí eu sempre faço do mesmo jeito. E só por causa de uma panelinha, velho. Deu errado. Faz parte, é a vida. Aí agora vamos ter que comer isso aqui, mais uma maçãzinha, né? O ponto positivo é que teve uma frutinha no lugar. Então, a vida é assim, meus amigos. Ah, por trás das câmeras... É outro mundo. Maçã tá boa. Maçã tá boa. Minha pera também.
Temperei no meio, uhum. Oxe, amigo, nós estamos indo embora. O que que você foi pra ir pra cama, seu lindo? Vem. Ai, vem pra gente ir embora. Galera, olha só, se você ainda não se tornou um membro do nosso canal, basta você clicar aí nesse botãozinho de seja membro. Aí você me pergunta, mas por que eu clicaria nesse botãozinho de seja membro? E eu te respondo que é o seguinte, se você gosta dos nossos conteúdos, tá? Você quer nos apoiar aí nesse nosso sonho de volta ao mundo, tá? Aí você vai clicar nesse botão. Se você clicar lá e se inscrever, eu vou te colocar no nosso grupo do canal. E aí lá a gente compartilha coisas que a gente não compartilha normalmente no YouTube. Ou os conteúdos que vão aqui para o YouTube lá é muito antes, coisa de mês antes, tá entendendo? É, a gente deixa algumas capas, o pessoal lá do grupo vota nas capas, que é a coisa mais importante do vídeo, é a capa, vocês sabem disso. Então, tipo assim, clique nesse botão de seja membro. A partir de R$2, vocês vão estar participando lá do nosso grupo, apoiando a gente nesse nosso sonho de volta ao mundo, tá? E é isso, meus amigos. Tamo junto. Quando clicar no seja membro, manda mensagem pra gente, tá? Dê um jeito aí, manda mensagem pra gente aí. E a gente vai te colocar lá no grupo. Então é isso. Vamos seguir pra Núcleo Bandeirante, uma das cidades aqui de Brasília. Estamos saindo aqui da Concha Acústica. E vamos mostrar um pouquinho da cidade aqui pra vocês, rapidão, tá? E vamos finalizar o vídeo. Não é não? Isso. Viajar é bom demais. Tá com saudade, né? De dormir na Kombi, fazer café da manhã na Kombi. Foi bem gostosinho. É, galera. Só não calor, né, gente? Porque hoje... Calorzinho hoje tá salgado, viu? Oi! Você quer um colinho? Vem cá, vem. Ô, oh, meu Deus, como eu adoro colinho. Um colinho. Eu quero colinho. Então tá cheiroso, gente. Tá cheiroso. Tomou banho, é. Eu tô muito cheiroso. Ai, meu Deus, que meninho lindo. Ai, meu Deus, que carinho. Agradecendo pelo carinho que você deu. Oh, vai deitar. Oh, meu Deus. É muito fofo esse cachorro. E o Palácio Presidencial. É, galera. Essa aqui é a Via Palácio Presidencial. Agora, cadê o Palácio Presidencial? Será que nós conseguimos ver nessa nossa rota? Eu acho que não também. A gente vai fazer um desvio bem na hora. Uma pena, galera, que senão vocês iam ver como ele é bonitinho. Comentem aí se vocês querem que a gente mostre mais de Brasília. Porque nem a gente conhece os monumentos de Brasília, né? A gente nunca foi conhecer. Mas comentem aí se vocês querem ver no nosso canal que a gente mostra pra vocês. É. Comenta aí, galera. Comenta se você já conhece Brasília. O que vocês acham de Brasília? Brasília, cara, foi uma cidade planejada que, na teoria, deu certo, né? Não tem tanto o que reclamar. É, eu não tenho muito o que reclamar da região de Brasília, né? Agora, o entorno de Brasília é outros 500. Comenta aí se vocês conhecem o entorno de Brasília. Vamos lá, meus amigos. Deixa eu ver para onde irei. Olha aí, galera, que prédiozão bonito. Vamos ver se vai dar pra vocês verem. Olha aí um pouquinho da arquitetura de Brasília. Ó, legal, hein? Bonitão mesmo. Isso aqui é a Procuradoria Geral da República. Aê, Procuradoria Geral da República. Bonito, hein? Ó, legal. Aquela senhora no carro saindo devia ser uma juíza. Vamos botar o nome do Sesc lá dentro. E aqui do outro lado, galera, fica o Lago JK, mas vocês não vão conseguir ver. Lago JK, a ponte JK e o Lago Paranoá. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ó, Brasília, galera. Brasília, nossa terra natal, já falei. A gente nasceu aqui e viveu aqui, porém a gente morava na cidade satélite. A gente não vinha muito pra cá, sabe? Não tinha por que vir pra cá. As pessoas que vêm pra cá... elas vêm trabalhar, entendeu? E a gente nem isso, a gente trabalhava lá nas nossas terras mesmo, sabe? Olha só, mais um prédiozão chique. O que é esse aqui? É, Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados do Trabalho. Eu nem sei o que é isso, meus amigos. Nem sei o que é isso. Comenta aí se você sabe o que é isso. É TST, Tribunal Superior do Trabalho. Ó. Oh. Prédiozão chique também, viu? Só que as árvores não vai deixar vocês verem. É, galera, Brasília
seu Charles.